Ângelo, apresenta para nós o teu parceiro. Com certeza. Esse cara aqui acompanha já de um bom tempo, né? Senhor Matheus Kleber. Esse cara é impressionante, porque o cara consegue uma orquestra com esse instrumento aqui. E o Matheus, você é de Porto Alegre, Matheus? Não, eu sou de Montenegro. Pertinho, né? Pertinho. Do ladinho. Beleza. E aqui, mas tá morando aqui? Eu moro aqui já, né? Atua na música aqui em Porto Alegre? Sim, eu tô morando aqui desde 2005, já faz um tempinho. Com quem mais tu toca? Ah, toco com bastante gente, né? Do Marcelo Caminha, o Nelson Coelho de Castro. Acho que eu e o Ângelo, a gente, apesar de ter vivido aqui em Porto Alegre em épocas distintas, a gente tem uma trajetória bem parecida, assim, essa eclecticidade que ele tem na música dele, eu considero ter na minha também. E uma influência muito grande, né, da música gaúcha e de diversos outros nichos, do sono até, enfim. Beleza. Ângelo, tu gravou em 2013 o teu CD Mosaico, né? Sim. Um CD autoral, né? Premiado com o troféu Clave do Sul do Instituto Estadual de Música, em 2004, e o Açorianos também, em 2004, de melhor CD instrumental e show do ano. É, foi uma época bastante legal, porque assim, o CD, enquanto música instrumental, né, ele veio numa época e com um tipo de formação instrumental, quer dizer, a característica instrumental do CD, completamente assim, diferente, né, do que estava se fazendo em termos de música instrumental. Eu busquei instrumentos de orquestra, violoncelo, flauta transversa, juntei com acordeon, com o pessoal da percussão, Giovanni Berti, Fernando Ó, né, o Clóvis Boca Freire, baixo acústico. Então, essa era a base, assim, né? Junto com instrumentos medievais, instrumentos antigos, viela de roda, krumhorn, do pessoal da Orquestra Popular de Câmara, da Marlene Goidanich, na época, né? E vocais do Marcelo Delacroix, que inclusive fez a direção musical, né? E até ele disse, ô Ângelo, mas como é que eu vou fazer uma direção musical de um CD de música instrumental? Ele disse, cara, justamente porque tu é um cancioneiro, entende? Eu quero justamente atingir isso, eu não quero fazer música instrumental para uma casta definida de músicos ou de ouvintes e tal. Não, eu quero fazer música como um processo de comunicação para o maior número de pessoas possível, né? Como a gente pode notar, tu tá tocando um violão e tem duas violas de 10 cordas, duas com afinações diferentes, enfim. Qual é? Tu tem um trabalho da viola de 10, né? Participação e trajetória da viola da música gaúcha. Pai, isso é uma coisa, fala disso pra gente. Cara, isso é uma coisa muito legal, muito legal. Porque assim, na música do Sul, né? Na nossa música gaúcha, a música do Sul, antes bem no lado histórico, né? Antes da vinda do acordeon aqui para o nosso estado e tal, com as imigrações e tal, era esse instrumento, um dos instrumentos que se tocava. Então, isso segundo alguns pesquisadores e tal, isso, né? Se tem já de longa data pesquisa nesse sentido. E existia muito, justamente por não ter ainda a gaita ainda diatônica e tudo, existia muito a variação melódica da música feita aqui no Sul com quartos de tom, terços de tom, sabe? Aquelas coisas que lembram a música. Isso se dava de região para região ou era coisa. Não, de região para região. E aí a viola vinda também com alguns portugueses, alguns.
alguns jesuítas, não, algum pessoal lá das missões, enfim, também jesuítas sim, né, espanhóis também, alguns, trouxeram esse instrumento para cá e ele veio. A diferença é que com o passar do tempo esse instrumento, na época, ele ia se desarranjando com o nosso clima. Esse nosso clima é uma coisa, né? E aí quando veio o acordeão fole falava mais alto e tal, e aos pouquinhos esse instrumento foi perdendo um pouco a sua projeção. Eu não faço nenhum tipo de trabalho de resgate ou coisa parecida. Eu só acho que, de repente, encontrei aí um caminho interessante para o teu trabalho. Para o meu trabalho. Uhum. E, casualmente, tu vê só, casualmente isso começou a dar frutos. Isso aí eu comecei a fazer esse trabalho com viola em 1999. Muito influenciado e estimulado pelo Marcelo Delacroix. Uhum. Inclusive, o próprio Marcelo, eu fui com ele que eu fiz as minhas primeiras gravações, né, de instrumento e tal. Então, depois fui atrás de luthieria e tal, busquei um instrumento e tal. E depois, obviamente, comecei a trabalhar com afinações alternativas. Então, desde 98, 99, eu venho trabalhando com esse instrumento, né? Mas o contato com eles veio antes ainda. Que beleza. Tchê, e os projetos futuros? Projetos futuros, então, olha... Tu já tinha falado de um disco que tu tá... Sim, eu tô projetando devagarinho, instrumental. Isso, bem devagarinho, assim, tranquilo, quando sair, né? Sabe que o que aconteceu com o meu trabalho, assim, é que eu botei a viola no saco e fui mais pro sul ainda. A gente cruzou a fronteira e foi até lá, o Uruguai. Uhum. Lá eu conheci vários músicos e... por incrível que pareça, fui super bem aceito, tanto com o meu trabalho e tal. E aí eu já comecei a gravar com o pessoal de lá. E tá acontecendo bastante. Direto. Né? O Marcelo Lacroix falou disso. Né? O Celu, o Zelito, né? Tá direto. Tem vários, né? O Richard Serraria. O próprio Serra também. Então, quer dizer, muito esse intercâmbio, né? A gente tá cruzando a fronteira. Do Sul, Uruguai, da Argentina, né? Quero contar uma coisa interessante, que é a fronteira seca, né? Que vai, sim. Uma coisa que aconteceu no programa, estava eu, Serraria, né, e o Lucas Kinoshita, percussionista e tal, nós estávamos fazendo um programa lá no Uruguai. E aí, programa de televisão. E aí, o cara representante da parte da cultura e tal, estava falando, não, pois é, nós estávamos aqui com os brasileiros, não sei o quê. Só que esses aqui são uns gaúchos que eu conheci, não sei o quê. Aí, o âncora do programa, não, mas nós somos gaúchos. Né? sim. Aí, ele disse, peraí, vocês são gaúchos do norte. É. Nós somos gaúchos do norte. Aquilo me deu uma região só e eles dividem em regiões. Eles dividem em região. Nós somos os gaúchos do norte. Isso aí, cara, foi. Depois que ele falou isso, eu. Cara, que loucura isso, cara. Nunca me pensei como um nortista. Uhum. Que legal. Tchê, foi um prazer e uma grande alegria receber Ângelo, Matheus, aqui no Galpão Nativo. Encerramos o bloco com mais uma música do Ângelo Primon. Depois do intervalo, mais bate-papo e música com Ernesto Fagundes e Paulinho Fagundes. I'm sorry.
Thank you.